Essa história é de uma banda podre que quer mexer com a nossa banda larga. Nossa internet fixa, que era algo tão doce, está prestes a se tornar amarga. A gente quer liberdade, a gente quer uma internet justa, pra ter o quanto eu quiser, no tempo que eu quiser. A gente não quer ver quanto isso custa. A gente quer liberdade, a gente quer uma internet justa, pra ter o quanto eu quiser, no tempo que eu quiser. A gente não quer ver quanto isso custa. As empresas argumentam que a franquia já está no contrato. Isso é um fato. Mas a cota sugerida é um insulto, é descabida, é um destrato. A gente paga o pato. Ao invés de melhorarem os serviços, como num cartel, se juntam, fazem um esquema. Eles cortam nossa banda, nossos jogos, nossos filmes, mas é o seu filme que se queima. A gente quer liberdade, a gente quer uma internet justa, pra ter o quanto eu quiser, no tempo que eu quiser. A gente não quer ver quanto isso custa. Se eu assisto o YouTube, o Netflix em HD, por exemplo, mais 2 horas por dia, isso já ultrapassa com folga mais de 130 gigabytes de franquia. Não me espanta que quem quer os limites também tem planos de TV por assinatura. Já foram contra Skype, WhatsApp, agora o streaming. Não vou me calar contra essa ditadura. A gente quer liberdade, a gente quer uma internet justa, pra ter o quanto eu quiser, no tempo que eu quiser. A gente não quer ver quanto isso custa. É até discutível que não seja ilimitado, basta que a franquia seja razoável. Mas do jeito que anda esse país bagunçado, depender do bom senso é impraticável. Mas nem todas serão assim, talvez não precise vender meu rim. Algumas é terrimo com essa estrofe, sim. Veja na descrição, o link está logo no fim. A gente quer liberdade, a gente quer uma internet justa, pra ter o quanto eu quiser, no tempo que eu quiser. Não vou ficar na mão desses filhos lá. A gente quer liberdade, a gente quer uma internet justa, pra ter o quanto eu quiser, no tempo que eu quiser. A gente não quer ver quanto isso custa. Pessoal, essa é a nossa colaboração para essa campanha Internet Justa. Vários canais do YouTube participaram. Esse movimento sem precedentes, inclusive no YouTube brasileiro, muitos canais participando, aderindo a esse movimento. E não deixe de usar a hashtag Internet Justa. É uma hashtag muito importante, mas mais importante do que a hashtag é a gente ir direto na fonte. A gente tem que ir direto na Anatel, a gente tem que reclamar com eles. Além disso, na descrição tem um link, como o Matheus cantou, das operadoras que não vão aderir a essa palhaçada, a esse absurdo que é essa imposição com uma franquia totalmente descabida, com uma média do brasileiro que sequer faz sentido. Então, se você tiver a oportunidade de trocar de operadora, você olhe nessa lista. Essa não é a lista completa, na lista definitiva, pode ser que tenha uma operadora na sua cidade, no seu estado, que não esteja lá, mas que de fato também não vai aderir. Mas enfim, é uma base, procure, se informe mais e junte-se a esse movimento.